4-0, o Beiralinha no campo Teresópolis venceu o Granja Guarani por 2-1 e o Várzea venceu o Unidos do Espanhol por 1-0. Estaremos abordando mais o campeonato municipal ao longo da semana, porque agora nós precisamos ouvir, claro, diante de tudo que rolou no Esporte Cidade hoje, quentíssimo, a opinião de José Carlos Lippe. Olha, dá pra botar essa porcaria pra aqui? Eu quero dizer pra você, o Marcelo e os telespectadores, claro, vocês não têm nada com isso, mas eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra. Porque eu não tenho oportunidade de comentar um assunto como esse, todo mundo fala, e eu não posso comentar nada. Não posso comentar nada. Eu queria dar o meu ponto de vista a respeito da fala do Pipoca, a respeito da fala do Mário Silva, a respeito da fala daquela moça e do secretário de esporte, e não posso falar. Não posso falar porque além de vocês ficar falando toda a vida, é matéria uma atrás da outra, e matéria repetida, e enfim. Sabe o que acontece? Eu estou de saco cheio. Estou de saco cheio disso aqui. Se tiver que vir para quê? Para ficar aqui e não poder comentar, quando chegar no momento de comentar, e diz assim, tem um segundo, tem 1 minuto para falar, eu não preciso de 1 minuto para falar. Catucar pai, mãe, filha, eu também sou da família, eu também quero catucar. Eita, swingueira da boa, vamos que vamos.